A Johnson & Johnson anunciou que pretende ampliar a sua capacidade de fabricação para produzir mais de 1 bilhão de doses de uma vacina que está sendo testada para interromper a pandemia do novo coronavírus. Apesar de os testes estarem programados para setembro, a empresa quer começar a se preparar agora. O investimento para o projeto chega a 1 bilhão de dólares. Será um tiro no escuro, mas se der certo, a Johnson & Johnson poderá iniciar o preparo da vacina já em 2021. Isso é muito mais rápido que o período de 18 meses, típico das vacinas serem testadas, aprovadas e fabricadas.